Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, eu tô aqui na casa da Kelly, isso aqui é a minha bolsinha da câmera. Eu vim aqui, que a gente vai sair, né, hoje à noite. E eu vim trazer os presentes dos meninos, das crianças. Estão todo mundo ali comportadinhos, quietinho, sentadinho. O armário dela já chegou, eu vou mostrar pra vocês também. Não mostrei ainda, né, mas antes eu vou entregar o presente dos... Gente, dos meninos, homem, eu comprei os presentes iguais, porque eles ficam brigando às vezes. Aí até os velhos. Aí então eu trouxe... O quê? Quer combinarzinho com o pai. Ligue não, gente. Até pra Chloe eu comprei. Pra tu não, viu, cara? Que tu já é criança velha já. Gente, eu vou dar aqui os presentes dos meninos. Tá o nome, então eu já sei. Biel. Seu Biel. É seu Biel. Dá a sua senhora aí pra cortar. É meu. Riquel. Aquela tá aqui junto com a Chloe, não dá pra aparecer ela, não vai pra cá. Vou dar o teu. Arthur. Aqui o último. É da Miguel. Riquel. Feliz dia das crianças. Obrigada. Oxi, que eu estou dentro. Peraí, de que? Você vai dar obrigado não? Vou, peraí. Vai, abram aí, criança. Vou abrir o da Chloe ainda. Pera, olha, olha o que que acontece. As arminhas. Abre aí pra te ver. Abri? É o presente dela. Tanto do Biel. Eu vou pôr o nome de vocês. Cadê? E, gente, da Chloe, ó. Aí. Cadê as notas? Não tô escutando os desenhos. O armário da Kelly que chegou. Vou começar mostrando de cima. Ela colocou essas latas aqui que você coloca arroz, né? Arroz, macarrão. Arroz, macarrão. Coloca comida aí. E ficou encaixadinho, bem bonitinho, não foi? Nessa porta aqui, ela guarda umas panelas. As outras tá ali no escorredor, secando pra arrumar no armário de novo. Aqui ela coloca os pratos. Isso aqui eu não sei o que é isso, não, viu? Aqui é os copos, mas também tá no escorredor escorrendo. Aqui, ó, nessa parte aqui, ela coloca algumas vasilhas, ó. Aí tem farinha, e não, açúcar. É açúcar, farinha. Aqui nessa não tem nada, nem nessa. Aqui tem nada. E é vazia. Aqui fica pão, né? Bolacha, né? Bolacha, gente. E aqui é só umas vasinhas e essa zera. Tem sal? Tem. Essa gaveta aqui são os talheres. As colheres de coisa a comida. Na segunda gaveta, ela colocou as tampas das panelas. E nessa aqui é uma porta, uma gaveta. Aqui, gente, são algumas coisas de limpeza que a Liana vai fazer compra, viu? Ela mandou avisar. E aqui são as compras dela, que tá em falta que ela vai fazer. Pode falar alguma coisa? O que você achou do armário? Nossa senhora, achei muito lindo. A Chloe tá muito boa não, gente. Hoje ela tá estressada, meia chatinha. Tá brava, viu? Tá meia brava. Mas aí, gostou? Você ficou bonito, viu? Ficou bem arrumadinho, não ficou? Ficou. Só esperar as coisas escorrer pra guardar aí. É, pra guardar. É... Eu vou pra casa da mãe daqui a pouco, pra ela fazer as compras, né? É. E vai lá em casa também. Chegar. É. Aí eu vou levar já um dos meninos.
Gente, já estamos aqui na casa da mãe. Vou mostrar pra vocês umas coisinhas que eu comprei pra Riquele arrumar o cabelo. Comprei esse kitzinho aqui, ó, de xuxinha com umas presilhinhas, tá vendo? E aí eu comprei esse outro kit também. E dá pra fazer o kit, o pazinho assim, ó. Esse com esse e esse com esse, tá vendo? Comprei esse óculos aqui. Que ela gostou, não foi, Riquele? Esse daqui, ó, bonitinho. E esses lacinhos aqui, ó, que usa separado. Esse meio vermelho, aqui vermelho. Esse daqui rosinha claro. Esse daqui que é um tom de pêssego. Tipo um coral, sei lá. Comprei também essas xuxinhas, ó, separadas. Avulsas. E comprei também essa tiara, ó. Aqui é tipo, tem como se fosse um arco-íris, ó. Aí eu vou arrumar o cabelo dela agora. E vou mostrar pra vocês depois, tá? Gente, o cabelo da Riquele ficou pronto. Ela tá comendo aqui, mas eu, dá pra mostrar pra vocês. Eu fiz assim com um xuxinha, ó. Fiz os cachinhos também. Aqui eu coloquei esse laço e fiz outro aqui atrás. Vai, Riquele, olha aqui. Ah, de linda que ficou. Beleza, Riquele? Dá uma joia. Gente, já estamos aqui em casa, tava aqui arrumando a casa, porque amanhã o Gabriel completa 3 anos. A Kelly ia fazer uma festinha pra ele, só que aí não deu, né, Kelly? O negócio apertou porque ela se mudou também, né? Concorde, minha filha, ou discorde. É. Ela só fica assim, ó, como se estivesse mostrando ela. Aí eu resolvi fazer um negocinho aqui só pra nós mesmos, né? Não vou chamar assim ninguém de fora, não. Vai ser só nós mesmos. Aí... Como é o nome do tema, Kelly? Bolo. Como? Como é o nome dela? Docinho Pu. Docinho Pu, gente. Vai ser a coisa mais bonitinha. É, nós compramos um negocinho assim, ó. Mandou imprimir e recortei. A gente colou 5 só, né? Porque é 5 meninas aqui em casa. Aí colocou 5 daquelas do triângulozinho pra decorar a mesa. E aí a Kelly tá pesquisando ali os modelos do bolo. Já fomos lá na casa de decoração, não foi, Kelly? Uhum. Aí eu e a Kelly, né, nós duas escolhemos os itens assim a dedo, gente. As pelúcia, os móveis de decoração, painel, não foi, Kelly, que a mulher mostrou? Foi tudo. E o tapete também, não foi? Uhum. E uma árvore também, a gente acrescentou uma árvore que vai ficar bem bonitinho, né, gente? Que ele no bosque, aquele negocinho de casinha de mel e tal. E aí ela tá olhando ali o negocinho do bolo, que eu vou encomendar. Tem outro não, filho, só tem esse. A gente vai encomendar com a mesma mulher que faz os bolos do mês da Cé da Clã, né? É muito gostoso, né, Kelly? E, peraí, eu vou mostrar pra vocês os modelos do bolo e aí a gente vai mostrar o que vai escolher. E os salgadinhos, eu também encomendei uns salgadinhos. Eu encomendei coxinha, enroladinho assado. Como é o nome daquele outro que eu falei pra você? Fraldinha. É um, não sei se é fraldinha, que chama, é trouxinha, um negócio assim. Você que falou que é fraldinha. Mas é a mulher que mandou lá, aqui no cardápio, a mulher mandou. E aí amanhã eu mostro pra vocês. Amanhã... Eu pedi também pra fazer um arco de balão, não foi? Foi. Aí a gente vai buscar tudo amanhã. O Rael vai ver a hora que ele não tiver na barbearia pra ele ir lá buscar e trazer aqui que eu vou montar. Aí vai ser na parte da tardezinha, quase o sol se pondo, tá, gente? Aí nós mesmo que vamos organizar aqui tudo. E eu já tô expert em decoração, né? Quero que do aniversário do Gabriel de 2 anos, foi? Eu também, não foi? Foi, lá em Alagoas. Vai, eu vou mostrar agora os negócios pra vocês do bolo. Ih, ficou... Olha, gente, os modelos de bolo que tem. Ó. Aí vai ser o de... Vai ter o nome dele, vai ter o nome 3 anos, esse, né? Daqui, que nem esse aqui, quase, ó. Né? Vai ser, olha, quase esse aqui, é bonito. Ó. Né? Volta lá pra ver se a gente acha outro modelo. Volta lá, lá no X, que eu vi um outro lá. Aqui, ó. Cadê? Aqui, olha esse aqui. Esse aqui. Olha, gente, esse que lindo. Aí tira o João Francisco e coloca Gabriel. E tira, e esse aqui um e coloca 3, né? Aí eu acho que esse vai ficar bonito. É mesmo, né? É. E tem o burrinho, tem tudo lá, né? É, no negócio de decoração, né, querida? E tem essa aqui rosinha lá também. Eu, né, esqueço, gente, mas eu assistia o Simpô, não lembro. Eu assisto de vez em quando do meu. Aí. Amanhã, né, Kelly? Uhum, amanhã, dia 13. De, um dia depois do dia das crianças. É dia 13. Oh. O teu filho nasceu dia 14, Kelly. Oxe, meu Deus, eu tô sabendo nem a data do aniversário do menino. Aí vamos lá mostrar os negócios aqui. Bora. Gente, eu comprei também. Isso aí é a Chloe resmungando. O negócio de colocar, ó. Caixinha. E a Chloe achou que ficou sozinha, tadinha. Ó,
Aí eu recortei e a Kelly colou. Aí a gente vai comprar os negocinhos pra encher aqui pros meninos aqui de casa. Só pros meninos mesmo, ó. Ano que vem a gente faz um negócio mais organizado. Ano que vem a gente faz um negócio mais organizado. A Chloe lá resmungando. Ó. Ai, que bonitinha. A gente vai encher aqui de balinha. Ó, pro Jonathan, pro Riquelme, pra Riquelme, pro Gabriel e do Arthur. A Chloe não come doce, né, gente? Aí a gente vai encher, vai colocar na mesinha. Encomendei também uns brigadeirinhos. E o bolo é aquele último. É aquele último, né, Kelly? É. O bolo é aquele último que a gente mostrou. Aí um a gente coloca essa imagem. O outro a gente coloca essa. O outro coloca essa. O outro coloca essa. E o outro... Assim, a gente vai variando. Gente, e também compramos outras coisas. Pratinhos amarelinhos. Que é do tema, né? Do ursinho Pooh. Essas colherzinhas, ó. Eu queria garfinho, mas não tinha, né, aquela lá? Mas a colherzinha também é bom. Era, gente. A gente queria uma velinha personalizada do ursinho Pooh. Tinha era da Fazendinha e tinha do Mickey, né? Só que os móveis da Fazendinha e do Mickey, a gente tinha que devolver no outro dia de manhãzinha, porque a mulher já tava... É, já tava reservado, né? Alguém já tinha reservado pra sexta-feira, não foi, Kelly? Aí não dava tempo da gente levar. Aí a gente vai fazer do simples, mas essa aqui vai ficar bem bonito, porque em cima do bolo tem muitos detalhes, né? Aí eu acho que vai ficar bem bonito. E é isso, gente. Vou guardar aqui. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã eu vou gravar tudo pra vocês, tá? Montando lá. A hora que for buscar o bolo. Tomara que na hora que for buscar o bolo, o cara não ter cortando o cabelo de ninguém pra ele ir comigo, né? Porque não tem como trazer o bolo, né? Vou gravar um... E aí, e o Rael vai gravar. A Kelly vai gravar. E aí a Kelly fica aqui olhando os meninos e o Rael vai lá buscar o bolo e buscar os salgados, né? Porque não tem como eu e a Kelly buscar o bolo, porque os meninos não podem ficar só, né, gente? E porque minha mãe vai estar trabalhando, minha mãe vai sair do trabalho 3 horas, e aí que é o horário normal que ela sai, e aí vem pra cá pra casa pra gente comemorar o aniversário. E os meninos não têm aula, né? Então já tá tudo certo. Tomara que na hora o Rael não tenha corte, mas eu acho que ele não tem corte marcado pra 3 horas. Ele deve ter depois, né? Um pouquinho depois. Mas vai dar tempo dele chegar aqui, vai ter os parabéns e tudo certinho. E é isso, gente. Beijão, até o próximo vídeo e tchau.